Vamos ler a Bíblia. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Senhor, essa escritura é tudo, tudo para uma reunião de oração. Ela recomenda que devemos chegar ao trono da graça. E aqui estamos, Senhor, nos achegando a este trono. Através da oração, da meditação, da adoração, do louvor. Em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados. E aceita a nossa gratidão pela saúde. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Um grande trunfo de São Paulo é expressado num cântico de vitória. Aos Romanos, capítulo 8, a partir do verso 31. Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo a seu próprio filho poupou, antes o entregou por todos nós, como nos não dará também com ele todas as coisas? Quem tentará a acusação contra os escolhidos de Deus? E é Deus quem o justifica. Quem é que pode condenar? Pois é Cristo quem morreu por, ou antes, quem ressuscitou dentre os mortos, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. Quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação, ou a angústia, ou a perseguição, ou a fome, ou a nudez, ou o perigo, ou a espada? Como está escrito, por amor de ti somos entregues à morte todo o dia. Somos reputados como ovelhas para o matadouro. Mas em todas estas coisas somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Porque estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem os anjos, nem os principados, nem as potestades, nem o presente, nem o porvir, nem a altura,
nem a profundidade, nem alguma outra coisa nos poderá separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. É uma tremenda mensagem de convicção, de certeza, através do apóstolo São Paulo. Vamos ver aqui, ouvi, mas agora vejo. Quando um homem ou uma pessoa entra uma vez realmente em contato com Deus, grifado. Quando um homem ou uma pessoa entrou uma vez realmente em contato com Deus, com aquela genuína fé revelada que Deus existe, lá em Hebreus capítulo 11, Paulo afirma que a maneira de agradar-lhe, isto é, agradar a Deus, é crer que Ele existe, que é galardoador daqueles que o buscam. E o que nós estamos fazendo de uma forma unânime, todos em espírito, agora, você veja quando um homem ou uma pessoa entrou uma vez realmente em contato com Deus, aquela genuína fé revelada que Deus existe, não há nada nem tempo, nada que possa separar aquele homem de seu Deus. A sua oração, a sua adoração deve ser baseada nisto. E você está em contato com Deus. Você forma um contato especial. Marque uma audiência com Deus. E Ele me atendeu. Estou em plena audiência com Deus. Estou em pleno contato com Deus. Agora você deixa apertar isto como uma chave apertando uma porca. Um parafuso, deixa apertar, acochar mesmo. Isso não tem abalo que faça frouxar. Ele usou aquela mensagem da porca. Ora, eu gosto sempre de repetir, e Paulo gostou, irmão Brana gostou.
por causa do tempo, ele disse que então ele não podia parar naquele assunto. Mas nós estamos ocupando o nosso tempo exatamente isso aqui. Com isto, quando um homem ou uma pessoa entrou, vamos trazer para o presente, entra uma vez realmente em contato com Deus, com aquela genuína fé revelada que Deus existe, não há nada, nem tempo, nada que possa separar aquele homem de seu Deus. Então vamos voltar e repetir. A sua presença aqui é entrando em contato com Deus através da oração, através do louvor, através da adoração. É. Eu creio que foi Paulo quem disse: não há contenda, nem fome, nem risco, nem criatura viventes ou morte, ou nada que possa nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Você está seguramente ancorado. Você está seguramente ancorado. A âncora, a gente conhece pequenas embarcações, e para no meio do rio, marra aquele peso, aquela coisa pesada, uma âncora, na ponta de uma corda, e vai descendo até ela chegar lá no fundo, aí deixa ela esticada. Pode passar a onda que for, passa outros barcos, joga para lá, para cá, mas não entra água no seu barco. Não afunda seu barco. Agora, quantas ondas vêm sobre o seu barco, sobre a sua vida? Às vezes dentro de sua própria casa levanta uma onda, você tem que estar ancorado dentro da sua casa, começando pela sua casa. É bom parar e pensar. Você está ancorada dentro da sua casa, porque tem ondas lá dentro. A onda de uma enfermidade, ameaça, de várias maneiras, e até mesmo através do casamento neurótico. É uma onda, precisa estar ancorada, ancorado. O irmão Branham estava sobrevoando ali, passando por cima do mar de avião, e ele perguntou, vendo um navio jogado para lá e para cá e para lá, um barco muito grande, e não afundava, e as ondas levantadas. E
e não afundava, as ondas não entravam naquele barco. Eu disse, escuta, por quê? Ele não afunda. Ele disse, a pessoa diz para ele, é porque está ancorado. Por que que você não afundou? Por que que você não já afundou no mundo? Por quê? Pense um pouquinho. Por que você não afundou no mundo? No mundo do pecado, no mundo da mentira, no mundo da moda, no mundo da política, no mundo da ciência, por que você não afundou? Por causa da âncora. Aí canta, minha âncora é Jesus. Meu barco vai navegando sobre as ondas deste mar. As ondas não se levantam, querendo tragar minha nau. Mas eu tenho minha âncora, que me posso confiar, esta âncora é Jesus, veio para me salvar. Minha âncora é Jesus, minha âncora é Jesus. Vem os ventos, vem as ondas, tempestade o que vier, meu barco vai navegando, viajando pela fé. Sempre a bênção aconteceu com os discípulos de Senhor. Eles iam navegando juntos, um redentor. De repente, uma tempestade contra o barco levantou, mas ali estava que Jesus, o Salvador. Minha âncora é Jesus, minha âncora é Jesus. Vem os ventos, vem as ondas, tempestade o que vier, meu barco vai navegando, viajando pela fé. Importa-se meu barco, seja forte ou forte aqui, a minha ajudante é a âncora, ele é o sustentador. Barcos naufragando por aí, por faltar-lhes esta âncora, que é tudo para mim. Minha âncora é Jesus, minha vem as ondas, vem as ondas.
seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Porque você foi ordenada, foi ordenado para aquela vida. Por isso você não afundou. Aquela contradição, aquela decepção, não levou você a afundar, porque a âncora não deixa. Não deixa, pode ficar sossegado. Ora, mas Satanás pensou que podia afundar o barco de Jó. Mas o barco de Jó estava ancorado. Ele não conseguiu afundar. Jó, quando parecia que o vento estava tão, a ventania estava tão forte, ele gritou contra o vento, contra a tempestade: sei que o meu Redentor vive. Um dia ele me chamará e eu lhe responderei. Aleluia! Glória ao Senhor Jesus! Graça! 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 Amém! Mas a âncora é um guia. É um guia, segura. Um guia seguro e sabe como guiar. Jesus disse que ele ia enviar o Espírito Santo e que ele nos guiaria em toda a verdade. Você, não sei se você já navegou na vida, mas pode ser uma pequena embarcação, uma canoa. Ela amarrada ali, numa pedra grande, uma pedra pesada. Quando ela estica a corda, irmãos, é uma mensagem tremenda quando você passar num rio e ver alguém pescando lá no meio do rio, ter uma corda e a âncora. Uma pedra serve de âncora. Está seguro lá. O barco não. Não se move, não desce. O guia não levará um para este lado e o outro para aquele lado. Um guia conhece todas as dificuldades que há no caminho. Ele conhece todas as dificuldades que há no caminho. E ele trabalha para que haja união, para cumprir assim: estamos no mesmo barco,
estamos no mesmo barco. Por isso, estamos no lugar onde a âncora foi lançada. Joga para lá, joga para cá. Faz é unir mais, porque o companheirismo são mais de dois num barco, no mesmo barco. Ele não manda um para o leste, outro para o oeste. Ele conserva juntos, enquanto o vento sopra, as ondas levantam e todos que estão naquele barco se conservam juntos, quietos, assentados ali, porque ele vê, ou eles veem que o guia hasteou, desceu a âncora, o barco está ancorado. Ah, ai de mim, ai de você, ai de nós, se esta âncora, esta mensagem não tivesse chegado para nós. Quantos milhares, milhares nessa cidade, milhões, milhão, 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 quase 2 milhões, 3 milhões, né? Essa nação, 170 milhões. O mundo, mais de 7 bilhões. Oh. E você está nesse mar. Você está no meio. Mas tem uma coisa, seu barquinho está ancorado. O dele, o mundo não está ancorado. O mundo está naufragando. As mulheres naufragaram. Os homens naufragaram no pecado. Na doutrina errada, nos ismos, nos fanatismos. Mas a sua âncora te segurou. Aleluia. Ai, você respira. Ah, Jesus. É. Você olha assim e parece que para ver irmãos é somente na igreja, porque ando o dia inteiro na cidade, às vezes encontra um. Mas quando chega aqui, ajuntam todos. Aleluia. Pode olhar um para o outro? Pode olhar? Pode olhar um para o outro? Nós estamos dentro de um barco ancorado. E ali a gente tem o lanche juntos. Cada um come da mesma comida. Levou as panelas cheias para dentro do barco. E agora não tem comida melhor do que aquela. Cada um com uma colher, tirando ali e comendo.
É o que está fazendo agora. Comendo. Comendo para orar, comendo para cantar, comendo para louvar, comendo para adorar. Aleluia! Então venha, faça isto dando glória a Deus. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Agora é com você. Os meninos também, orem, orem, dão glória a Deus, louvem o Senhor. Deixar por sua conta, deixar a reunião por sua conta. Os pedidos de oração estão levantados, estão levantados diante de Deus. Aleluia. Aleluia. Juntos com o Redentor, de repente uma tempestade. Aleluia. O barco levantou, mas ali estava. Alimente-se, participe. De repente a gente pega um peixe, joga para dentro do barco. Aleluia. Aleluia. Jesus, Jesus. Adore o Senhor, louve o Senhor, ore o Senhor, fale a palavra. Fale a palavra. Fale a palavra. Minha alma é Jesus. Minha alma é Jesus. Venha os ventos, venha as ondas, tempestade vermelha. Meu barco vai navegando e achando. Faça contato com Deus. Você já não foi embora há muito tempo.
porque você está ancorada, ancorado. Motivos houveram, motivos, mas você ficou firme. Houve motivo. Jesus, Jesus, ouve, ó Pai, ouve. Ouve aqueles que estão à distância, as igrejas, os pastores. Os lares. Jesus. Jesus, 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 Jesus. Você está ancorada, você está ancorado, por isso você não afundou. Às vezes a onda levantou dentro da sua própria casa, mas você não afundou. Estava ancorado, ancorada. Jesus, Jesus, sinta segurança. Em relação a filhos, em relação a marido, em relação a esposa, sinta seguro em relação ao trabalho, sinta segurança. Oh Deus. Jesus.
a mensagem. O profeta diz: você está ancorado. Está ancorado. Você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Oh, que maravilha! Isso merece glória a Deus. Você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida, a vida eterna. Move em barco, não pode haver em barco. Todos juntos, todos unidos, todos unidos. Você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Você está em contato com ele, por isso você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Creia. Amanhã você lembra disso durante o dia, todos os dias. Na hora que a coisa sacudir, você se lembra disso. Você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Isso não é pouco. Não é uma historinha. Esse povo está em contato com o Senhor. Não há contenda, nem fome, nem risco, nem criaturas viventes ou morte, ou nada que possa nos separar do amor de Deus, que está em Cristo Jesus. Você está seguramente ancorado nele, porque você foi ordenado para aquela vida. Jesus. Louve. Adore. Louve. Agradeça. Fale a palavra. Fala a palavra. Ele será curado. Fala a palavra e ela será curada.
Fala a palavra. Essa âncora é Jesus. Âncora é Jesus. Vamos todos cantar. Jesus. Nem o vento, nem as ondas, tempestade que eu vier, meu barco vai navegando, viajando pela fé. Aconteceu com os discípulos do Senhor. Vamos ficar de pé cantando. Estava âncora, que é Jesus, o Salvador. Minha âncora é Jesus. Minha âncora é Jesus. Vem os ventos, vem as ondas, tempestade. Tem todos. Minha âncora é Jesus. Minha âncora é Jesus. Vem os ventos, vem as ondas, tempestade que me é. Meu barco vai navegando, viajando pela fé. Todos. Minha âncora é Jesus. Minha âncora é Jesus. Vem os ventos, vem as ondas, tempestade que é. Meu barco vai navegando, viajando. Aleluia! Glória a Deus! Glória a Deus! Fala, o meu barco está ancorado, fala aí! Aleluia! Estou ancorado! Estou ancorada! Estou ancorado! Estou ancorada! Aleluia! Dá glória a Deus! O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Jesus. Amém. Abraça um outro. Aleluia. Abençoa um ao outro. Graças a Deus. Depois se assenta. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso.